Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então, o combate, não conhecimento, mas o combate da vida católica em família. Vamos aqui alinhavar algumas orientações práticas, porque essa palestra será bem mais prática, embora várias coisas que eu vou dizer aqui já foram obter dicta, ou seja, de passagem, ditas em todas essas palestras que eu fiz antes, mas dessa vez vamos insistir nisso e vamos dar orientações assim metódicas de como manter, de como fazer crescer uma família e famílias também, já que a questão não é só da família. Uma família individual sozinha fica difícil, como eu disse antes, é preciso olhar também a família, entre aspas, estendida, né? Como levar e fazer desenvolver a família católica diante do mundo moderno. E por isso, a primeira coisa, o primeiro termo a explicar é esse aqui, o combate. Então eu peguei cada parte da frase, né, e desenvolvi um pouco. O combate. Se perdermos essa perspectiva, estamos perdidos. Quem achar que não é um combate, já está perdido. Você já entrou perdido, Nuno. Já entrou perdido na sua família. Sua família está perdida. Se você esqueceu o que é um combate, sua família está perdida. Não vai demorar a aparecer isso. E é justamente o que prevalece na família de hoje. No que resta das famílias de hoje. Se esquece essa perspectiva do combate. Nunca podemos esquecer. A nossa religião, já um judeu convertido, o padre Augusto Lehmann, escreveu um livro, no século XIX, A Religião de Combate. A religião do combate. Assim também a nossa família, as famílias estão no combate. Combate da vida católica, ou seja, uma vida inspirada pelas verdades naturais e sobrenaturais, verificada pela caridade. Eu grifei a caridade. A caridade é que dá vida a tudo. Sem caridade, todas essas verdades naturais e sobrenaturais serão aplicadas de maneira tirânica, de maneira que não vai dar certo. Vai ser um zelo amargo. Já ouviram falar do zelo amargo, né? O zelo amargo é aquele que ele tem coisas boas na cabeça e ele quer fazer o bem, mas ele faz desastre. Deve ser eu. Não sei. Deixa o exame de consciência para depois. Então, a vida, então, tem que ser vivificada. Falta isso. A vivificação pela caridade. Certo? Procure o que São Paulo fala sobre a caridade. A caridade não reclama, a caridade tudo suporta, a caridade, etc, etc. São Paulo está dizendo. Né? Aí. Então, tudo isto em família. Tudo isto em família. Tudo isso aqui dentro da família. Então, primeiro, a família de cada um. Cada um tem que parar e ver a situação real, atual da sua família. Bem, é assim. Ou do que resta da sua família. Aqui, infelizmente, em geral, há famílias. Mas, muitas vezes, pessoas vêm e entram na tradição e com a situação da família dela destruída. Grande parte já perdida. Filhos adolescentes daquele jeito. Todos carimbados. Um com isso, outro com outro. Sei lá o que está fazendo. A outra, nem se sabe. E etc. É assim. Não adianta sonhar e querer fugir da realidade. Você vai trabalhar com essa situação. Não adianta. O ponto inicial de toda a vida espiritual é uma situação objetiva, real. Não adianta imaginar. Você se converteu à tradição e seu marido... Não, paciência, vai ser assim. Você vai ter que enfrentar essa situação. Para quem é solteiro, tem a grande vantagem, que pode justamente ter esse discernimento e evitar, se não for da tradição, se for uma pessoa de ideias muito diferentes, não adianta, é difícil, é muito difícil. Enfim, mas se já está assim, vai ter que enfrentar as coisas.
todo o passado, tudo que fizeram de errado, tudo isso são realidades, não adianta, não vai apagar isso, não vai mudar isso. Certo? O que se tem que fazer é começar a partir do ponto real. O ponto de partida tem que ser real. Se o ponto de partida for imaginário, vai ser tudo distorcido. Então, primeira coisa, a família de cada um, situação particular da família de cada um. E aqui eu vou fazer algumas coisas, dando ao mesmo tempo orientações a respeito disso. Então, o combate, quer dizer, a família está sendo atacada, invadida, devastada pelo mundo moderno. O mundo moderno entra por todos os lados. E a grande vantagem, e o mundo moderno tem uma grande vantagem, é justamente o aperfeiçoamento tecnológico, que levou justamente a essa sociedade artificial. O próprio do mundo moderno é querer atingir a... Ele não quer saber de Deus, mas ele quer algo da divindade. E ele quer algo da divindade por suas próprias forças. Correto? É a repetição do pecado original. O mundo moderno é a tentativa coletiva de repetição do pecado original em sociedade. Então, como consequência, as tecnologias é um mundo técnico. É pelas suas próprias artes que ele vai desenvolvendo. Ele vai tentar chegar pelos seus próprios conhecimentos. A Torre de Babel, o homem tentou fazer um monumento para que seu nome fosse glorificado. Está lá na Sagrada Escritura também, no Gênesis. E precisava de muita tecnologia na época para fazer tudo aquilo, que era a torre enorme e tudo. Então, o homem hoje faz isso através das ondas, no espaço, etc, etc. Então, ele com isso, ele tem recursos muito aperfeiçoados para entrar em tudo. Vocês podem se separar, vir morar aqui na roça, num lugar mais separado. Se vocês trazem isso aqui, acabou. Se você não disciplinar isso aqui, acabou. O mundo está aí dentro. Uhum. Certo? O centro de Nova Friburgo está aqui dentro. Não adianta. Então, primeira coisa, a disciplina com relação a esses meios. Que vocês não vão achar essa disciplina em nenhum livro espiritual, porque os autores espirituais viveram em tempos melhores, não conheceram essas coisas. E por isso não há regras para isso. E por isso muitas vezes vem pessoas pedindo: qual é a penitência que eu faço? Jejuns, mortificações, isso, até silício, falam às vezes. Isso aqui. Uhum. Como é que está com sua internet? Mortifique sua internet. Aí, boa. Se você fizer isso, você deixar. Eu tenho Face. Cancele o Face. Pronto. É melhor do que jejum. É cancelar mesmo, não? Porque se for disciplinar, dificilmente vai conseguir. Vai aparecer tantos amigos se queixando que ele está sumido. Então, suma e nem dê satisfação. Eis aí uma boa... Quer fazer uma penitência? Ah, você quer mortificação? Ah, faça isso, vai. Ah, tá... isso mesmo, você está custando. Aí que é bom. Eis aí, primeira coisa. Então, disciplinar esses meios eletrônicos, levando em conta, sobretudo, as crianças. Em matéria de meios eletrônicos, nunca confie nas crianças. Principalmente nos meninos. Nunca confie. Não se confie em criança em matéria de meios eletrônicos. Porque é hipnotizante. Ela pode até não ser mentirosa, falsa, mas ela não aguenta. Ela vai atrás, como quem vai... Vocês já viram, é um negócio impressionante, vocês já viram um gato caçando uma preá? Eu já vi. Ele hipnotiza a preá. Eu vi, ninguém me contou. Lá no mosteiro. O gato parou e olhou para a preá. E o rabo dele começa a balançar. A preá olha para ele e avança para ele. Às vezes ela para e dá para trás. Mas depois ela avança de novo e olha para o gato. É um hipnotismo. E por isso a gente que faz bruxaria com gato, né? Uhum. Bruxaria. É, olha o gato e o gato tira a dor de cabeça dele. Isso é uma coisa assim. Tem uma arte dessa aí que faz com o gato. Porque há um magnetismo ali. Então ele chama, a preá vem, volta, vem daquele vira e pega no pescoço e leva. É um magnetismo. Certo? Então esses aparelhos têm uma espécie de magnetismo. Tem um olho de gato ali. Porque, principalmente para os mais fracos,
que são justamente as crianças. Nós também somos vítimas, caímos nisso. Só que no nosso caso, pelo menos a gente tem a noção da realidade, né? Nós pegamos isso mesmo que a gente fique impressionado, não, isso aqui é virtual. A realidade é a realidade, tem que cuidar da minha vida. Mesmo que eu me atrase, prejudique, mas não chego a ficar como debilóide. Mas esses novinhos aí, eu não sei. Pode ser uma geração de debilóides que está se formando. Porque isso é recente. O celular é de 2011, 2010, o smartphone. É recente isso aí. Certo? Já no tempo da televisão era ruim, mas pelo menos era uma coisa que ficava no canto, era uma imagem mais simples, era preto e branco, era tudo, era menos, não atingia tanto. Mas o celular hoje é um negócio impressionante. Alexandrina Balazar, uma mística portuguesa do século, da primeira metade do século XX, ela tem uma visão onde ela vê uma janela enorme, muita gente na frente, e sai uma torrente de lama da janela. Era o cinema. Cinema. Imagine esses bichinhos, né? Então, nas crianças, olhar o tempo delas, horário estabelecido. Não ser também... não ser severo demais também, rígido demais. Há uma mensagem de Pio XII para as superiores religiosas, superiores, não superiores, onde Pio XII fala, atenção, tome cuidado com a tendência natural da mulher para ser rígida demais. Aí, quem me contou foi o superior padre Jair, quando ele leu isso a primeira vez, ficou surpreendido, a mulher é rígida, mais rígida do que o homem que tem aquela fama de, né, o homem, não sei o quê. Mas é verdade, na autoridade a mulher é mais rígida do que o homem. A mulher tem aquela coisa de ter mais gana nas coisas. Então tem isso. Eu falei a vocês da projeção narcisística sobre o menino, em que ela quer tudo para o menino, tem aquele amor. Assim. Mas às vezes há um excesso contrário, que é pegar o menino e botar como uma propriedade dela, no sentido de que, ah, agora eu já sei como é que eu vou aplicar as coisas. E aí, ó. Certo? E aí, em geral, é o homem que modera mais. Porque o homem tem mais moderação para isso. Porque ele é mais racional. Ele raciocina mais, de um modo geral, do que a mulher. Então, evitar a rigidez excessiva. Mas o princípio é, sim, que deve haver horários estabelecidos. Horário para comer, horário para estudar, horário para brincar. Outro problema sério. Onde achar a boa cultura? Por quê? Porque... já falei a vocês o velho ditado, nemo dati quod non habet. Ninguém dá o que não tem. E nós perdemos. Mais ou menos com aquele tasmaniano que eu falei ontem, né? Papai, quem é Deus? Meu filho, nós esquecemos. Nós esquecemos o que é música, nós esquecemos o que é pintura, nós esquecemos o que é literatura. Nós esquecemos, no sentido de que nós perdemos a linha transmissória. Certo? Perdemos. Mas podemos recuperar. O incrível é isso, é que a própria internet, que mata, que manda tanta gente para o inferno, dá uma oportunidade impressionante. Quem tem mais idade, que viveu no tempo em que se procurar cultura, para procurar cultura é um negócio difícil. Uma obra fundamental como a Conjuração Anticristã. Eu me lembro quando eu cheguei no mosteiro, aí falava, o padre Jair falava, eu acho que eu me lembro que na série, parece que o pessoal da TFP tinha um exemplar. Né? Como se fosse um tesouro escondido na Ilha do Tesouro, a Conjuração Anticristã. Hoje você aperta o botão aqui, sai a Conjuração Anticristã e você lê. É uma vantagem imensa, uma vantagem imensa. Música. Para você conseguir um disco, você tinha que comprar o disco, né? Que tinha só algumas músicas, alguns minutos, botava aquele negócio, naquele, era o bolachão, como chama hoje, né? Que botava, e então era, você tinha que comprar, não era tão, já havia uma facilidade, é verdade, nos anos 70 já havia uma facilidade, mas antes era mais difícil ainda, né? Isso. E na antiguidade você tinha que ter uma orquestra para ter música. Hoje você tem as maiores obras-primas, séculos de cultura elevadíssima à sua disposição. O que você quiser, com uma variedade impressionante, maravilhosa, com várias execuções ao mesmo tempo, para você comparar qual é a melhor, qual é a que... Mas o que falta? Aqui, ó, vazio, não tem nada. Certo? Nunca me esqueço, já contei aqui.
Um rapazinho passou um tempo lá no mosteiro. Um tempo que a gente recebia pessoas mais jovens, assim, mesmo. Enfim, o rapazinho, ele era de má índole. Virou marginal. Não sei onde é que está. Se não já foi queimado, ninguém sabe. Enfim, esse rapaz era de má índole. Então, uma vez, nunca me esqueço, mais de uma vez isso. Um gravadorzinho, botava canto gregoriano. E ele, ah, rapaz, esses velhos é agoranda. Ah, Jesus, é agoranda, é a linguagem de baiano, né? Agoranda é fazer mal ao gordo, essas coisas, é linguagem de baiano. Então, ele, esses velhos é agoranda, quer dizer, má índole. O gregoriano custava. E, no entanto, mesmo todos nós sentimos tédio com a boa música, quando não conhecemos. Isso é verdade. Isso é verdade. Todos nós. Aquele negócio, a gente não está acostumado. Por quê? Por causa da nossa má disposição. Não se esqueçam, gosto se discute. Essa história de gosto não se discute, até certo ponto, mas não exagere, não. Uma pessoa que ouve essas porcarias que estão aí, evidentemente, ele tem uma má disposição. Então, na prática, pelo menos meia hora no lar de boa música. Como fundo musical. Já se fez pesquisas. Bota no metrô uma música clássica. Depois bota no metrô uma música dessas aí. Um rock desses aí da vida. O número de crimes aumenta. Você faz a estadia. Isso é cientificamente provado. Certo? Há uma influência. Aquilo entra em nós. Então, meia... Mas isso tudo também é proposital, né? Sim, claro, há toda uma história aqui da revolução. Um dos modos que, por exemplo, a escola de Frankfurt utilizou para quebrar o ser humano foi a música. Por exemplo, a música dodecafônica. Vocês já ouviram isso? Vocês não conseguem ouvir. Ponha só para pesquisar. Porque não tem nada de imoral propriamente dito, mas é uma música antinatural. Você põe a música, por exemplo, Schoenberger, música dodecafônica, e ponha... E ouça se você conseguir ouvir um minuto. Simplesmente, você não consegue. É uma música antinatural. Quem inventou foi esse Arnold Schoenberger, que era um alemão. Alemão, né? Bom, né? Um alemão que disse que quando ele inventou isso, ele disse, agora nós podemos garantir mais de 50 anos de superioridade para a música alemã. Sempre isso, o orgulho. Ah, né? Mas você não aguenta. É uma maluquice, simplesmente. Ninguém aguenta. Nem os músicos, ninguém aguenta fazer aquilo. E já se observou que as orquestras que executam essas músicas, os músicos começam a ficar com problemas neurológicos. Correto? Então, daí, como eles viram que ninguém gostava, a gente tem que fazer alguma coisa que o pessoal goste. Pegaram o ritmo dos negros africanos, juntaram com a harmonia ocidental, mais ou menos, e começaram a botar coisas assim. E foram escolhendo aqueles que iam absorvendo aqueles que tinham talento musical e absorviam. Apareceu um rapaz branco, bem apessoado, que começou a fazer essas coisas, aprendeu com seitas protestantes e depois começou a transmitir aqui uma voz bonita, que era o Elvis Presley. Elvis Presley só era filmado da cintura para cima, porque ele dançava de uma maneira completamente imoral, né? E ele começou a fazer sucesso, então todo mundo vai em cima dele, ele se torna uma estrela, e aí vem outros, e o rock foi se espalhando. Não se esqueça que o rock tem toda uma iniciação diabólica dentro dele. Os roqueiros são muitas vezes iniciados em seitas satânicas. Então, essa música destrói. A música clássica constrói, mas no começo ela parece tediosa. Por quê? Porque nossas disposições são más. Então, qual é a solução? Pôr a música. Ponto final. Agora, pouco inteligência. Então, 30 minutos por dia como fundo musical. Também não precisa... A moça conheceu a tradição, a esposa conheceu a tradição, então não. Agora também na minha casa é só canto gregoriano. Não. Não, não, não. Ah, não, não, não. Peraí. Não. Por quê? Porque a música, ela anima a vida da pessoa. E a vida da pessoa tem vários momentos. O gregoriano é uma música litúrgica. É uma música que leva para Deus. Tá bom, se você está numa constante contemplação de Deus, então seria o gregoriano. Mas isso não ocorre na prática, muito menos com seus filhos.
Correto? Então seus filhos terão que ter uma música, várias músicas, vários ritmos de música, e o que não exclui nem mesmo a música popular. A genuína música popular. Correto? Não exclui. As músicas antigas brasileiras, de roda, de ciranda, tudo isso faz parte. Não é só pegar o gregoriano ou uma música bem... Não, certo? Também o cuidado com a música clássica, porque a música clássica também foi atingida pela Revolução. Até certo ponto. O mal do século XIX foi o romantismo. Atingiu a música clássica. Você tem grandes composições no século XIX, mesmo no século XX, grandes compositores, gênios, mas infelizmente atingidos por um espírito assim que... Você vê um gênio como Chopin, por exemplo. É um gênio, aquele homem. Mas, coitado, era o tipo depressivo e tal. Então, se você pega os noturnos dele e botar para a criança ouvir, não vai dar certo, vai ficar triste. Aquilo não está bom, correto? É genial, mas não é bom, certo? Então, bom, por outro lado, há algumas composições desses compositores que são boas. Então, de um modo geral, aqui, especificando, para ficar claro, então, vocês poderiam começar com, sugestão minha, As Quatro Estações de Antônio Vivaldi, um primor, uma das maiores músicas da época barroca. Acho que começou muito traumático por causa disso. Eu essa música pra ele todos os dias. Não, não é a mesma. Não é a mesma. É a mesma. Meu marido tá vendo. Não, tem que variar. Não, tem que variar. Então, você varia. Todo dia pra... Ele tinha um horário. Todos os dias, quando a gente ia dormir, ele colocava ela de fundo. Todos os dias, assim, pertinho da minha barriga. Padre, quando começava a mudar o ritmo, ele começava a mexer. E era incrível. A gente tem várias filmagens mostrando isso. Todos os dias ele colocava. E era... Deve ser durante o dia e nas pessoas com atividade. Não é essas músicas que botam para relaxar. Não, é para formar a pessoa. Essas músicas, elas formam a inteligência. Isso é um dos maiores benefícios da boa música, é a formação da inteligência. Certo? Então... Por exemplo, As Quatro Estações de Vivaldi. Depois, Os Concertos de Brandemburgo, de Johann Sebastian Bach. O maior compositor da história da música. Primeiro da história da música moderna, da música depois da música religiosa, é o maior compositor. Então, depois... Atenção, ouçam mais. Concerto de Brandemburgo de Sebastian Bach, que também é enorme, né? Eu acho que é quase 2 horas. Então, pode contar uma parte, outra, um concerto, outro. Depois, a música aquática e para fogos de artifício de Georg Philipp Händel. Certo? São músicas, você vê, são músicas alegres, não são músicas tão interessantes. São músicas... Hã? A música é chamada assim, ó. Isso aqui eu estou colocando em português. Em alemão é Wassermusik. Musik, acho que é assim, não sei alemão. Ou então em inglês é Watermusik. Watermusik. A música para. A música real para fogo de artifício é a chamada, acho que é a Fire Music. É uma, de fato, é uma sequência. Aqui é Feuer Music. É uma sequência de músicas, certo? Pode pôr também a Eine kleine Nachtmusik de Mozart. Aí eu não sei se eu digo não, não sei alemão, mas é a pequena serenata noturna de Mozart. Em português é isso. É. Então é também uma sequência de músicas de Mozart, que não é tão elevado como Bach, como Vivaldi, mas é um músico de valor que tem muita coisa interessante, certo? Não precisa colocar só temas religiosos. Você pode colocar temas como, por exemplo, As Quatro Estações, um tema de natureza, que vai explicar as quatro estações através da música, etc, etc. Cantiga de Maria, tá bom? Cantiga de Maria, que música? Eu não conheço. De quem? Ah,
Poesia do céu. Não são em português, não. Peças clássicas? É, sim. São as músicas relacionadas aos mistérios do Rosário. Sim. Sei. É de. Pode colocar. Pode colocar também. É, boas. É, justamente. Você tem explicação do mistério e depois tem uma música. Quem é o autor, meu Deus? Esqueci agora o nome, não me veio à mente. É um autor francês que fez essa música, que fez essa sequência. É interessante também, pode pôr. E assim mas não é português. Não, francês, não é português. É em francês, justamente. Francês. Certo? Então vocês podem usar e desenvolver isso. Essas diversas músicas. Agora. Justamente essa questão, porque os talentos são diversos. Certamente entre vocês haverá uma que tem mais talento para a música do que para as outras, é natural. Como vai ter um que tem mais talento para a língua portuguesa do que para outros, um para a língua estrangeira do que para outros, e assim por diante. Há aquela divisão entre seres humanos que afeta as famílias, é curioso isso, né? Famílias que dão para humanidades, entre aspas, e famílias que dão para ciências exatas, né? Há mais ou menos uma divisão, né? Então, isso é uma coisa que existe mesmo. Pessoas que são de família de advogado. É. O meu, por exemplo. Família cheia de advogado. E outros que é família de gente de engenheiro. Que é no cálculo, que é isso, que tem talento mais para isso. Também. Outros que são talento para médico. Família de médico. Tem aquele, é o jeito. Tudo isso faz parte. Agora, veja bem. Se sua criança manifesta um talento para tal coisa, não exima a criança de aprender as outras coisas. Pode deformar. Então, a criança que, desde cedo, mãe, meu negócio é cálculo, matemática, aqui, eu gosto disso. Então, no mais aqui, isso eu não dou não, minha mãe. Redação, tudo não acerto não. Agora aqui, ó, sou o melhor da sala. Aí você, tá, meu filho, estude isso aqui. Não. Ele tem que aprender tudo ali. Tá bom, depois ele vai se fixar, se especializar naquilo ali que é o talento dele. Tá certo. Mas a formação tem que ser ampla. Mesmo porque são coisas mais fáceis, ele pode aprender tudo aquilo, não há problema. Senão ele vai se fixar aqui, ele vai criar um bloqueio com o resto. Correto? Então nada de estimular, se ele é melhor numa matéria, de estimular só para aquilo. Outra coisa, uma moda que espalha muito hoje, os prodígios. Meu filho é excepcional. Meu filho está acima da média dos outros. Meu filho, ele tem 10 anos, mas ele é para estar numa sala de meninos de 12, não faz bem. Sabe por quê? Porque ele vai ser humilhado. Tem que ver que uma criança de 10, ele olha uma de 12 quase como homem. Ele apanha na briga, ele joga menos bola do que ele, porque a diferença é muito grande. Quando ele chega a ficar adulto, a diferença diminui. Um ano, dois anos não é nada. Mas entre crianças, isso é típico, certo? Então, se você vai jogar bola com outro, você fica com medo dele. Porque você olha ele como um rapaz forte, na verdade ele só tem 13, 14 anos, mas você tem 10, você não tem a menor chance de entrar numa dividida com ele, e você fica com medo, porque qualquer coisa, ele der um carão em você, você fica com medo. Certo? Fica com medo. É assim. O menino tem medo do... Porque, justamente, é a questão do tamanho e tudo. Então ele tem que estar com meninos da mesma idade dele. Porque aí se estabelece uma paridade. Certo? Em princípio, porque eu sei que num lugar que tem pouca gente vai sempre ficar meninos maiores com meninos menores, mas o pai vai se encarregar de dizer a ele, explicar, não, vê que você é menor, é assim mesmo, depois você vai crescer, você vai, porque ele cria uma espécie de humilhação. Por isso, esse é um dos males da educação mista. O que que acontece? O desenvolvimento da mulher é diferente do desenvolvimento do homem. Quando chega a 12 anos, as meninas já estão se tornando moças. E os meninos são meninos ainda. Então, as moças começam a olhar para os meninos de 14, 15, 16 anos, certo? E começam a desprezar os meninos que estão junto deles. E eles ficam humilhados. É, existe isso. Mesmo especialistas aí do mundo já fizeram artigos mostrando isso. Não é bom, ele fica humilhado. E isso não é bom para aquele que está sendo educado para homem. Por isso se separavam os homens, para que tivesse educação própria, porque depois eles vão desenvolver e vão passar. Mas naquela época não é bom para eles. Certo? Então, não é bom por isso. Então, também
O menino menor, porque assim, a menina se envolve mais rápido que o menino. Uhum. Mas depois ela, depois o menino dá um impulso e cresce. Uhum. Então, os meninos devem ter atividades diferentes das meninas. Isso quer dizer que os meninos devem, na medida do possível, cada um adapte da maneira, porque hoje, né, as condições não ajudam muito. Os meninos devem estar aprender as coisas com o pai. As meninas aprendem as coisas com a mãe. O que não impede que os meninos possam, vez ou outra, ajudar a mãe. Para evitar também ele se achar indigno daqueles trabalhos e não se tornar egoísta, se tornar muito, né? Não, vez ou outra ele pode ajudar a mãe. Justamente esse aspecto sobrenatural que vai entrar, a caridade. Mamãe está precisando, então ele vai e ajuda. Meu filho, vem cá, tá certo, meu trabalho para você, vai, vem cá. Você vai. E o próprio pai deve compreender isso também. Vez ou outra, não sempre, mas vez ou outra deve haver isso. Mas, de um modo geral, ele deve ajudar. Bom, voltando à questão da cultura, né? Onde eu estava. Então, vocês devem discernir, e também os homens devem procurar discernir, e os padres vão também discernir, os que têm autoridade, discernir os que têm jeito para isso ou para aquilo, dos adultos. E eles poderão ter uma ação de orientação para determinar tais e tais coisas. Por exemplo, uma coisa que pode ser desenvolvida entre as crianças são passeios. Por aqui, outra coisa linda aqui. Passeios. Isso não é muito desenvolvido no Brasil. No estrangeiro, na Europa, é mais desenvolvido. As pessoas passeiam mais pelo campo. Aqui é praia. O pessoal viciado na praia. Certo? E isso é uma coisa relativamente recente. Não havia tanto isso no Brasil. Dizem que no início do século, as praias do Rio não eram tão ocupadas. Até que veio uma atriz francesa, Sarah Bernhardt, que morreu no palco, né? Sabe disso, né? Ela era amiga de outra atriz, Eva Lavalière, que se converteu ao catolicismo e se tornou uma mulher de Deus, né? Mas ela não. Então, quando ela visitou o Rio, ela botou lá naquele tempo era o maior, né? Mas já era. E foi para a praia. Todo mundo olhou, olha, tu tá na praia. E aí começou a moda e aí já sabe o que é que virou, né? Então, hoje o pessoal só quer saber de praia. Praia não presta, meu cara. Paciência. Não é errado a pessoa ir para uma praia e se a praia é isolada. O problema é esse. Eu tenho uma foto, não sei se ainda há lá no mosteiro, do seminário do Colégio Pio Brasileiro, seminaristas brasileiros, no tempo de Pio XII, numa praia na Itália. Só que eles estavam com a camiseta, com calção, numa praia isolada. Nenhum problema. O problema é achar uma praia isolada hoje. Então, na prática, procure as matas, as montanhas, que são lugares onde as pessoas se vestem mais, e vocês podem fazer suas excursões. Agora, para isso é preciso justamente tornar aquilo atrativo para as crianças. Porque as crianças, naturalmente, elas não têm muita atração para aquilo, elas já estão acostumadas com aquilo. Alguém que tenha conhecimento, gosto por botânica, ornitologia, o que é isso? Ornitologia? Pássaros. Animais, etc. Zoologia, explicar para as crianças o que é isso. Explicar que planta é essa, que árvore é essa, etc, etc. Certo? Então, isso é importante. Para que elas tenham gosto para isso e possam entender isso. Ter noções de arte, verdadeira arte, desenvolver o gosto. Quem aprende o valor de uma arte barroca, que nós temos aqui no Brasil, como nós temos, mesmo aqui no Rio, certo? Mas ainda no Nordeste, quer dizer, em Minas Gerais. Minas Gerais, magnífico. Então, vocês aprenderem isso, só que você tem que chegar e aprender o valor daquilo, estudar arquitetura, certo? Ah, isso tudo é talento, tem gente que não nasceu para isso, tem outros que nasceram, tem jeito para isso. Certo? Em Minas Gerais tem o Iotim também, como está o nome do estado? Que me perdi pelas nomes. Brumadinho. Brumadinho. Tem o Iotim, muito lindo lá. Sim. Todo, de Minas Gerais para cima era a cultura do Brasil. É. Sobretudo. Certo? Então, há muita coisa. Então, podem fazer excursões para isso. Mas com pessoas explicando. No começo as crianças vão ficar assim. Isso é assim sempre. Eu já participei de uma excursão a Roma, 7 dias, com rapazinhos, rapazes, certo? E eu aproveitei mais do que eles.
Porque eu tava lá como estudante, né? Então me chamaram para ir. Bom, eu vou. Estou no meio dos estudos, mas quando eu cheguei em Roma... Oh, então, foi a semana mais impressionante que eu passei na minha vida. E os meninos lá para lá e para cá, né? Olhando. E eu vendo os monumentos, isso aqui. E um professor explicando, que sabia bem as coisas. Um professor de história, que sabia, explicava as coisas. E eu prestava mais atenção, aproveitava do que os meninos. Daqui a pouco eu vi os meninos tudo juntado. Num lugar assim, tudo olhando. Oh, que monumento histórico é esse? Uma Ferrari italiana. Eles foram para Roma para ver uma Ferrari. Ah, meu Deus. Entende o que é menino? Pode acontecer isso também. Levaram para excursão lá em Minas Gerais, lá aqui no Rio de Janeiro, e a meninada ia atrás de uma Ferrari. Mas não importa. Tem que continuar educando. Um dia, aquilo que entrou na cabeça deles vai funcionar. Vai. Eles, quando olharem uma construção moderna, eles vão ver isso aí no Miacrada. Porque eles conheceram o que é bom. Correto? Eles vão passar a enxergar aquilo como arte, não como velharia. Porque essa é a tendência hoje, pessoal, que não tem nada na cabeça. Olha aquilo, é coisa velha, tá? Ah, nada. Acabou. Não. Aquilo não impressiona porque não tem conhecimento. Isso tem que ter uma formação. E para isso vai ter que ter gente que vai ter que... Os que vão discernir os talentos, os que vão se especializar, pelo menos pregar um livro para ler de artes. Quem tem jeito para isso, aí é uma coisa que... Certamente há pessoas aqui que têm mais jeito para isso. Então vão estudar isso. Vão procurar gravar isso, memorizar e vão explicar para as crianças isso, nas diversas excursões que possam organizar, aí depende dos talentos. São coisas que não se inventam, né? Isso aí é... As pessoas... aparecem as pessoas que têm talentos para isso. E livros de papel. Ah, mãe, me dê um tablet que eu só quero usar para leitura. Quando ele tiver mais idade, serve. Porque realmente esse negócio aqui, bom, para fazer as palestras aqui, eu precisei disso aqui, porque você põe milhares de livros aqui, você pode consultar, isso ajuda. Mas para ler e estudar, você tem que pegar o livro, porque você vai anotar, você vai ler. Aquilo entra mais na memória. Certo? Se você estudar aqui, você não memoriza tanto. Para consultar é excelente, mas para estudar, você não memoriza. A própria luz, aquilo atrapalha. Certo? Mas é verdade que há não trouxe aqui, o Kindle, né, o leitor de livros, que realmente é muito mais, pelo menos para mim, parece uma folha de papel, certo? Mas o livro é sempre o livro, você pode estudar, anotar. Então, para estudar, você dê livros para ele ler. Ele tem que estar sempre lendo um livro de papel. Vamos passar a folha, né? Tudo isso, anotar, a fixação da memória, tudo isso é insubstituível. Para o estudo, ele tem que estar lendo livros de papel. Bom, esportes, falamos alguma coisa das caminhadas, né? Então tem que haver o esporte também, para os homens, sobretudo. Os homens têm que praticar esporte. Eles têm que sair, andar, correr, etc. Mesmo que seja meio mole, meio gordo, tem que fazer alguma coisa. Tem que desenvolver. É assim. Pois é. Então, o futebol, por exemplo. O futebol... Bem praticado, é um esporte bom. Bem praticado. O esporte, o futebol aqui no Brasil se tornou, se associou à malandragem, infelizmente. E isso é um prejuízo. Além do mais, há outra dificuldade. É que quem estuda, quem joga futebol, começa a admirar o futebol. E começa a se ligar no futebol. Ele vai jogar o futebol e aí ele bota a camisa do time do pai dele. E aí ele começa a torcer para aquele time e começa a olhar a televisão para ver o jogo do time. Às vezes ele não joga mais bola nenhuma, porque ele só fica vendo aquilo, aquele jogador, e aí ele começa a absorver aqueles jogadores. Como um que me disseram que já botou 38 tatuagens. Meu Deus do céu. Então ele começa a imitar, porque é próprio do ser humano imitar os ídolos, imitar o que ele admira. Ele imita. É assim, próprio. Principalmente o que é mais fraquinho, como a criança. Isso vai fazer mal. Então, o futebol deve ser praticado sem tanta alusão a time, isso, aquilo, outro. Evitar o mancheteiro, entre aspas, né? A linguagem de futebol, né? Sabe o que é o mancheteiro? Aí você vai, sei que eu joguei bola muito. O mancheteiro é aquele que chega com aquela camisa do time novinha. Uma chuteira, no tempo que chuteira era difícil, com a chuteira toda, não joga nada, só tem aparelho. Esse você já sabe, não vai jogar nada. Né? Porque, então, jogar a bola assim, sem muita
preocupação com uniforme. De uniforme, disso aquilo. Claro que pode botar alguma coisa. Pode botar um colete, por exemplo. Eu vi em La Riga tinha isso. Um colete amarelo, um colete vermelho. Para distinguir os times. Certo. Mas fazer, às vezes, jogos observando a regra do futebol. Fazer jogos em que... Porque o futebol tem a vantagem que ele é viril, mas não é bárbaro. Bem jogado. Ele é viril, mas ele não é bárbaro. Você tem que ter força, tem que jogar, tem que a dividida, a força, mas você não vira um bicho lá, com certos esportes, que parece ficar rolando na lama, que nem um porco. Não, não é isso. Então, ele tem habilidade, ele tem... É uma série de qualidades que tem. Agora, tem que haver a regra. Então, pelo menos vez ou outra, porque na prática é difícil, na prática é a pelada, né? Aquele jogo meio... Mas, vez ou outra, fazer jogos com o uniforme, com um juiz que vai ser um homem, um dos pais, e que vai ter autoridade, e mesmo com um orientador, um técnico, digamos assim, para cada time. Por quê? Porque vai dar o espírito coletivo. O que é que acontece no futebol? É um jogo coletivo, educa. O jogo individual deixa a pessoa muito... Eu sou maior, eu ganho para todo mundo, acabou, eu sozinho. Mas futebol não, mesmo que você seja bom, você tem que ter o time tá bom. Se o time tá bom, não adianta, você ganha, você perde. Então, tem que haver organização coletiva. Quem vai fazer isso? São as crianças? Não. Nenhuma criança obedece a outra. Vai ter que ser um dos pais ou um dos orientadores que vai falar, olha, você, fulano, vai pro gol. Ah, eu não gosto de ficar no gol, não, mas você que é melhor no gol. Porque o pessoal não gosta de ficar no gol, gosta de fazer gol, ficar na banheira. Então, não, você vai ficar no ataque, você vai ficar na defesa, fulano. Para aprender. Tudo isso é disciplina. E um juiz que vai dar cartão amarelo e cartão vermelho. Se ficar muito disciplinado, vermelho, até logo. Certo? Vai pôr disciplina e ao mesmo tempo, então o esporte vai ficar ao mesmo tempo. Ele vai ficar viril, vai ficar animado. Certo? Tem que haver esporte mesmo. Os meninos têm que se bater às vezes. Menino gosta de um agarra no outro em bola ali e tal, tal. Tem que deixar. A mãe não tem que ficar, não, que isso, não, não. Deixa rolar mesmo. Pra ver quem é mais forte. Faz parte. Os meninos gostam de se disputar um com o outro. A não ser se virar briga na vera, como diz o povo, porque eles têm isso. Na vera é quando briga pra ver, tá com raiva e começa a brigar. Mas não, às vezes eu gosto de brigar, rolar um, dominar o outro, mas é brincadeira. Eles estão amigos do mesmo jeito, não tem problema. Tá entendendo? Não se esqueçam, a menina guarda mais do que o homem. E por isso as brigas entre meninos, não fique muito alarmado, não. É disso mesmo. Ele tá brigando, daqui a pouco estão dois brincando lá, tão tranquilo, conversando, tá nem aí. É menina, agora menina não, menina guarda. Fizer uma com ela, falar mal dela, cochichar com ela, acabou, ela fica com a raiva desde aquele tempo. Isso aí é que tem que trabalhar, evitar que a menina guarde tanto, seja mais caridosa. Mas o menino não, o menino ele briga sempre do jeito dele, é do homem, isso aí. Outra coisa, então, estou aqui acumulando as coisas, as indicações. Depois, não estimular com relação à modéstia. A principal preocupação com a modéstia é com as meninas, não com os meninos. Não tente exagerar em modéstia com os meninos, deixe o pai com ele. Mas, por exemplo, às vezes tem alguns sobrinhos, primos que usam cueca, que fica só de... Quando eu digo modéstia, não estou dizendo que vai ser a imoralidade, não é isso? Certo? Mas às vezes passa do limite, quer que o menino fique só de calça. Assim, deixa eu usar uma bermuda. Tem que usar uma bermuda para jogar uma bola, para isso, para aquilo. Jogar de calça um futebol fica difícil. Tem que jogar uma bermuda mesmo. Às vezes, até em certos ambientes, não em todo lugar, ele pode ficar até sem camisa. Se ele está no lugar, se ele está correndo, se está fazendo uma coisa assim, pode até ser. Embora não em qualquer lugar. Ficar dentro de casa sem camisa, como um índiozinho, ou ficar na rua, assim, não, aí não. Mas, deve ter uma camisa. Mas também não precisa ser uma camisa, sei lá, certos exageros que em geral o homem não tem. E que às vezes a mãe briga com o homem, com o marido, porque ela tem um exagero na cabeça e vai demais às vezes. Então, não há uma fórmula matemática, mas de um modo geral, não se preocupe tanto com a modéstia do menino. Com a menina não, preocupe. A menina deve se preocupar desde o começo, porque justamente o que é que acontece? A menina é inocente quando ela é pequenininha. Ela não está nem aí, se botar um choquinho, ela não está nem aí. Nem ela vai provocar maus pensamentos de uma menininha. Aí quem faz isso diz, ah, tá vendo aí, não há problema, ela pode ficar... Não, por quê? Porque
Desde o começo, se ela começar a usar assim, ela, quando ela crescer, ela vai continuar usando, porque ela vai se acostumar com aquilo. Então, desde o começo, colocar uma saia. Não precisa ser também uma saia que ela tropece para cair na saia, mas pode botar uma saia para ela desde pequena, que ela não precisa ser também naquelas regras exatas da modéstia para uma menininha, mas desde o começo a saia, ela já entende aquilo e ela vai usando e ela vai, e aí aos poucos vai se entendendo isso, de uma maneira muito gradativa, certo? Então, a preocupação com a modéstia principal é a menina. O menino não precisa se preocupar tanto. Por outro lado, a vaidade é diferente. Modéstia e vaidade. A vaidade, aí sim, tem que se preocupar. Tem que ser até mais... E olhe lá, quem tem que ser atento mais é o pai, né, com relação ao filho. A preocupação deve ser maior com o filho do que com o menino do que com a menina. Porque com a menina é natural que haja alguma vaidade nela. Faz parte da natureza da menina, certo? Dona Lefebvre, Dona Lefebvre, quando uma parente dele, uma sobrinha, eu acho, a mocinha, né? Ele deu uma caixa com um bom para tirar um pouco para pintar as unhas, tudo tal. Mas ela estava na idade já de casar, 15, 16, tá ficando uma moça, faz parte, é admissível alguma coisa, certo? A dificuldade é o exagero, que nunca... A gente sabe direito, porque eu mesmo nem sei como é que exagera isso, mas tem uns exageros, às vezes, que faz demais, que... tudo isso. Mas as próprias mães podem ver quando elas exageram tanto. Mas é admissível alguma coisa, certo? Por outro lado, agora os homens não. Os homens tomem cuidado, certo? Se pode até tolerar um menino, numa determinada circunstância, tirar a camisa para fazer uma brincadeira, uma coisa lá com o menino, pode se tolerar. Agora, quando o menino começa... Aquela coisa. Ou pior ainda, cabelo bom, né? Cabelo bom. Cabelo bom e tal. E se for... quer dizer, ele dá um jeito, se ele tem um cabelo durinho, começa a espichar, porque se ela faz um jeito assim, sei lá, fica um negócio ridículo, meu Deus. Cabelo duro, melhor você deixar baixinho em homem, né? Começa a fazer aquele negócio, que não... ou então começa a fazer o cabelo, o jeito disso, daquilo. Cuidado, corte isso. Aí não. E é o homem que tem que cortar mais. O pai tem que cortar, certo? Não. Corte o cabelo como todo. Também não precisa deixar carequinha. Não precisa, aí já é demais, ele vai chamar atenção. Mas pode o cabelo curto, simplesmente. Então, Fábio, como que os meninos, eles identificam o belo do feio, né? A minha irmã é extremamente vaidosa, e ela tem provocado isso na minha filha, e tem deixado... Chega lá, vai maquiar a tia, toda vez. É uma confusão. Mas o Luiz, meu filho, ele é bem sincero. Aí ela sempre passa uns batons mais escuros, né? Ele olha e fala, nossa tia, mas ficou tão feio. E ele fala toda vez. E ela fala, vou perguntar ao Luiz que ele é sincero. E ele fala, mas tá feio. E olha pra gente assim e fala, não, mas vai ficar bonito, só porque tinha cabelo. Não, porque se chega ao ridículo, né? As modas chegam ao ridículo. E o que a gente vê hoje é coisa que a gente fala assim, mas rapaz, não é possível, o que é isso? Essa mas ele vê sempre, ele vai achar normal depois. É. Você vai em ambiente de aeroporto, você vê. A última vez eu vi um homem, vestido com um homem, certo? Mas com, sei lá o que era, uma flecha, um alfinetão, aquela atravessada aqui, vai ser aqui, certo? Pra que isso? Ele levou uma flechada pra cima. Pra quê? Eu não consigo entender a finalidade disso. Porque isso causa dor, é caro. Eu não entendo, mas enfim. Então, cuidado com a vaidade entre os meninos. Menino não deve ter vaidade, certo? Deve desenvolver neles a força, a atividade, certo? Com relação a pai e mãe. Pai e mãe sempre juntos. Pai e mãe sempre juntos. Jamais discutam na frente das crianças. Pode subir na cabeça, seja lá o que for. Você tem que chamá-lo e ir para um lugar reservado e conversar. Porque não é brigar e fica, mas é. Primeira coisa é sentar. Porque quando você está em pé, você ainda está sob a ação da seja lá o que for, e aí você logo levanta o dedo e pronto, começa. Então os dois têm que sentar. O próprio sentar de ambos já estabelece um estado de calma. Correto? Havia um arcebispo em Salvador, que
que era um tipo muito tranquilo, muito tempo atrás. Então chegava as queixas, o pessoal nervoso com isso, com aquilo, qualquer problema lá. Ele, peraí, mano, chamava, sentava, mandava servir alguma coisa, um cafezinho, uma coisa assim. Pronto, podemos conversar. Tirava metade da atenção. Só isso. Correto? Então chegar, fechar a porta, sentar. Então, o que é que há? Vamos ver. Já diminui bastante. Diminui bastante a atenção. E jamais discutir na frente das crianças, porque desorienta imediatamente. A criança tem que estar sobre a impressão da autoridade dos pais, que é a imagem da autoridade de Deus. Primeiro a do pai, depois a da mãe. E que são como se fosse a escada para chegar à compreensão da autoridade de Deus. Então, se ela vê entre esses dois patamares briga, só vê briga, ele não consegue enxergar a autoridade lá em cima, porque tem uma nuvem, uma borrasca no meio. Então, jamais discutir, brigar entre os dois. Haverá disputas, porém elas têm que ser bastante discretas e separadas das crianças. Horários de oração. Discernir horários de oração. Então, tem que haver certos horários, não precisa também sobrecarregar as crianças de oração. As crianças têm mais dificuldade para isso, mas tem que haver algo, sim. Tem que logo iniciá-las ao texto, para depois ir gradativamente ajudando-as para que elas cheguem ao hábito de rezar o Santo Rosário, que é o ideal. Discernir os mais dotados para isso, porque existe isso também. Assim como há os mais dotados para a ciência, os mais dotados para o esporte, existem os mais privilegiados, que são os mais dotados para a oração. Então, esses poderão ter até alguma precedência sobre outros que sejam mais velhos do que ele, em certas coisas. Então, a precedência é do mais velho, o homem mais velho, o primogênito. Mas, se um segundo, ou mesmo o terceiro, se mostra mais piedoso, e quando eu digo piedoso, é que é mais sério. Não é piedoso porque ele é muito sentimental na oração, isso, aquilo. Bom, isso é bom, mas não é o principal. Mas ele é mais sério. Chega no horário, ele está ali. Ele reza sem se distrair tanto. Claro que a criança se distrai, é impossível. Você não pode botar uma criança a rezar sem distração nenhuma, é impossível. Não vai aguentar. Você tem que tolerar muita distração. Infelizmente, assim que é do ser humano. Mas, se você vê que tem um que é mais fácil, ele mesmo se fixa na oração. Ele está atento às coisas de Deus. Então, esse pode ter alguma precedência em alguma coisa. Para tirar a oração antes dos meninos, dos outros mais velhos. Pode servir-se de alguma coisa para mostrar justamente a superioridade do sobrenatural sobre o natural. Então, isso também é útil. As tentações do mundo. Quando eles são pequenos, não explicar. Tem gente que tem falta de juízo e começa a explicar cada coisa para o menino, que perde o menino. Quando passar no centro de Nova Friburgo, e os meninos que são meninos e meninas são sempre assim, dizem, na hora de pensar essas coisas, não, meu filho não é bom, não. É por que, mãe? É por que ela está assim desse jeito? Não precisa você começar a explicar, porque uma próstata, e aí vai dizendo aquilo, se essas mulheres fazem isso, fazem aquilo. Não vá fazer uma maluquice dessa, pelo amor de Deus. Não faça isso. Basta dizer que não é bom, ponto final, e pronto, vamos embora, entendeu? Não é bom não, isso aí não é bom não, pronto, acabou. Por que você vai explicar? Nós estamos dentro desse espírito de democrático, tudo tem que ser explicado, não adianta, eles não têm condição. Não se explica nada. Simplesmente se toma um menino sem brutalidade, mas com firmeza. Quando se dá uma ordem a um menino, ou uma menina, falo em geral, você não diz, meu filho, faça isso porque isso é bom, não precisa explicar nada. Faça isso, meu filho. Está ali, tal. Você vai discernir aqueles que são mais dóceis que vão e fazem. Ou os que ficam meio... Bora, rapaz, faz isso aí. Pronto. Ele vai e faz a coisa. Acabou. Não precisa explicar nada. É autoridade. Ele vai dar fé à autoridade. O que é a fé? A fé sobrenatural, você presta adesão a uma autoridade divina. Essa fé é preparada por uma fé humana. Que é a fé justamente que a criança dá aos seus pais. Correto? Ele sabe que ele pode proteger. Certo? Então ele tem aquela noção, certo? Do que é. E vai ensinando certas coisas também com relação ao mundo para ele se precaver.
Me contaram a história de um pai que chegou para um filho. Meu filho, tá aqui. Um papel escrito. Embaixo, o espaço. Sim, papai. Ele já estava mais crescidinho. Aí, meu filho, e aí? Assine aí. Ele vai assim. Meu filho, nunca faça isso. Entendeu? Nunca assine um papel sem ler. Ensina desde menino. Bom, é verdade que há exageros também, né? Há uma história que conta, não sei se é verdade, que certos ensinam o filho a desconfiar, assim, desde pequeno. Bem, meu filho, se joga. Aí quando ele vai jogar, ele sai de caralho. Aí aprende a ficar desconfiado. Credo, oh, Jesus. E são aqueles nossos amigos. Diz que... Bom, eu ouvi dizer essa história, se é verdade, eu não sei. Aí ensina dessa maneira, né? É, meu filho, quando ele vem, sai de baixo, ele cai lá, é o menino. Mas vai ficar desconfiado. Aí também já é exagero, né? Já é exagero. Mas tem que certa coisa ensinar já, sobretudo quando ele vai crescendo. Isso aí não é para um menino pequeno, essa questão da assinatura, né? Quando ele já sabe ler tudo, meu filho, nunca faça isso. Nunca assina uma coisa sem ler. E é o pai que vai fazer isso, né? Bem, bem entendido, não é a mulher, não é a mãe. Então, ele... Quando ele vai crescendo, quando ele está na idade de aprender realmente a história da assinatura, e se pode explicar alguma coisa, mas sem afetação, sem explicar todos os meandros da coisa. Há pessoas, sobretudo pessoas que tiveram uma vida complicada antes, em matéria de castidade, sobretudo. Essas pessoas, elas se converteram de verdade, elas sinceramente querem Deus, mas elas têm uma muitas vezes elas têm uma complicação, uma coisa assim que... leva a uma falta de discernimento. Então, quando elas vão explicar o mal, elas dão todos os detalhes. Elas conhecem, né? E como elas odeiam aquilo, elas querem falar daquilo mal. Então, essas mulheres fazem isso, fazem aquilo, e tem gente que faz isso, faz aquilo. Não vai explicar isso à criança. Ela não tem condição de entender isso. Vai tirar a inocência dela. Certo? A prudência tem que ir sempre junto para que a pessoa continua inocente, sem pecado, porém conhecendo as coisas. E isso não é fácil, esse equilíbrio. E, não só isso, mas orientar as crianças a combaterem por si mesmos. O pai e a mãe não são gurus do filho. O pai e a mãe não são os proprietários. E quem tem mais tendência para proprietário é a mãe, sem sombra de dúvida. Porque o filho nasce pegado com ela. Nasce ali, estava pegado nela, no cordão umbilical. Saiu, mas continuou mamando. Perto, ali, não sai. Está lá em casa, nos primeiros anos, está sempre lá o menininho e a menininha, porque não pode ser o menino sair com o pai. Então fica lá pegado, pegado com ela. Então a primeira experiência do mundo que a criança tem, menino ou menina, é com sua mãe. Ele é apegado demais à sua mãe. E a mãe é apegada até não poder mais. Então ela acha que tudo vai ferir, tudo vai... Qualquer coisa, o menino pode andar num lugar, se ferir alguma coisa, parece que vai morrer. Se ferir o dedo, parece que vai sair as tripas todas pelo dedo. É uma coisa terrível. Então fica super protegida. E então ela quer proteger do mundo, porque ela é católica de tradição, sim. Então ela vai fazer uma gaiola pro filho, que o mundo não vai entrar. Não pode entrar aqui. Não adianta. Ele vai crescer. Ele vai ter que sair, é natural. Então ele vai ter que enfrentar, ele vai ter que combater. E quem ensina mais o combate é o pai. Então a mãe vai ter que introduzir o filho, sobretudo o filho, ao pai. Mostrar o pai. Esse é o pai. O pai é... A mãe significa o quê? O amor. O pai significa o quê? A autoridade. A questão de predominância, claro que o pai ama também e a mãe também tem autoridade. Mas a autoridade ele conhece mais pelo pai. O pai que ele vai dizer, o pai não vai fazer como a minha filha, faça isso aqui, ele vai dizer, não, faça isso, rapaz. Não, está errado, pai. Vai dar um carão de vez em quando. Primeiro carão vai ser do pai, certamente. É do tipo do homem, isso aí. Então se ele acostumar toda aquela doçura com a mãe, ele não vai sair daquilo. Ele não vai aguentar, ele vai achar duro e aí a mãe, se tiver brigado com o pai, vai aproveitar. Seu pai não presta não, meu filho, viu? Seu pai fez isso, fez aquilo. E pode ser até verdade que o pai tenha feito, mas não vai dizer isso pro menino. Tome juízo na cabeça.
correto? Você tem que dar uma boa reputação do pai, do seu marido para o seu filho. Não torne seu filho confidente das suas agruras. Não torne. Isso vai tornar o seu filho contra o pai e vai fazer detestar a autoridade. Mas ele vai ter contato com a autoridade, não vai ter jeito. Se não for com o pai, vai ser com o mundo. Há uma frase interessante que a juventude moderna, né, sem autoridade, inventa a autoridade pela violência. Por quê? Porque ela não encontrou autoridade nas suas famílias. Então ela vai encontrar onde? Na violência. Porque não tem jeito. Quando eles for para o colégio, os meninos mais velhos, não sei o quê, não gostou, não dá um tapa, ele cai lá e aí ele fica com medo. E aí ele vai se enturmar com aquela turma ali, porque ele vai se sentir protegido. O adolescente é típico, ele é gregário. Eu já vi várias vezes isso. Meninos ou adolescentes que são mansinhos conversando com a gente. Mas quando entra numa turma, rapaz, ele parece que cresce os músculos, ele fica valentão, porque ele está com aqueles rapazes de 14, 15, ele tem 12, ele se sente fortão, porque é bom de briga, isso aqui, aquilo outro. E aí ele vai adquirir os vícios daquela turma. Todo mundo com celular, e aí já viu, né? Não espere, hein? Vai ser aquilo ali. Correto? Então, se ele conheceu a autoridade, por quê? Porque ele não conheceu a autoridade. Ele vai conhecer pela violência ali, de qualquer jeito. Então, ele tem que conhecer a autoridade já na família, com o pai, não com a mãe. A mãe não vai dar tanta autoridade, é o pai que vai conhecer. Então, a mãe tem que introduzir o filho, os filhos e, sobretudo, o filho, para o pai. O pai é que vai fazer ele entender o que é autoridade, que ele não pode fazer tudo. Que ele tem que passar privação, que ele tem que passar disciplina. É com o pai. O grande problema da família é o ataque à paternidade. Por isso que vocês têm tanto direito na legislação. Né? A legislação moderna. É curioso, porque eles vão tanto, destroem tanto a mãe, mas querem que a mãe tenha autoridade. Eles querem uma mãe desnaturada com autoridade. É isso. O X da questão é essa. Eles querem uma desmiolada com autoridade. Então eles desmoralizam a mulher. Bota a mulher de qualquer jeito, tirando a moral dela com todos esses métodos anticoncepcionais, colocam-na como o instrumento da imoralidade, né? O instrumento da imoralidade para perder os homens. E então depois dá todos os direitos, inclusive na família. Até para enaltecer o feminismo. É. Justamente dentro da igualdade. O feminismo é filho da igualdade. Veio para isso, porque você sabe que estimulando a masculinidade das mulheres, porque é isso, se você vai igualar, a mulher vai ter que ficar meio macho, né? E aí o que, é que vai acontecer? O homem vai se afeminar. É exatamente o que acontece. Exatamente o que acontece. Mas é evidente, até questão de matemática, se você tem que igualar a coisa, você tem que baixar um e levantar o outro. Então você tem hoje mulher tomando conta de tudo, com autoridade, mesmo porque ela que ganha mais. Atenção às mulheres que precisam trabalhar. Trabalham, exceção, às vezes tem que fazer. Tá bom. Mas cuidado. O próprio sistema econômico hoje, sendo muito burocrático, as profissões burocráticas, as mulheres desenvolvem, às vezes, mais do que o homem. Justamente por causa dos hemisférios dela. Tem que fazer muitas coisas. Desenvolve e ganha mais do que o homem. E aí, ó, chefe da casa sou eu. E o homem, coitado, começa a ficar humilhado. Não, o homem não aguenta isso, rapaz. Ele foi feito para ser chefe. Ele fica humilhado. E ele procura uma fuga em alguma coisa aí. Às vezes escondido da mulher. Hein? Sim. Certo? Então, isso é terrível. Isso é terrível. Então, cabe à mulher fazer o esforço, mesmo quando ela desenvolve na vida, porque às vezes precisa, ela desenvolve, precisa do dinheiro, e às vezes desenvolve, tem jeito para isso, consegue um emprego, passa no concurso, certo? E para ser mulher em casa, assim. Isso não é fácil. Com dinheiro na mão, hein? Dinheiro dá poder. Então, cabe aí a cada um fazer isso. Depois, bom, a hora está avançando, mas só para terminar. Ter muito tato para transmitir-lhes a ideia de que o mundo é mau. Tato, sabe o que é tato, né? É a prudência prática nas coisas. Não pode chegar e dizer de uma hora para outra, já fiz menção disso. Por quê?
Porque o mundo em si não é mal. Primeira coisa é essa. O mundo em si não é mal. O mundo criado não é mal, é bom. Tanta coisa boa aí. Aqui está tudo bem. Mas quando você desce lá, vem a ação do homem, guiado pelo demônio, e coloca aqueles outdoors. Aí o mundo fica mal. Entende o que eu quero dizer? Não é o mundo como criado, mas o mundo enquanto alterado pelos homens, feridos pelo pecado original e pelos demônios que estão montados neles. Correto? Então, esse, então tem que discernir. Você não pode chegar, o mundo é mal. Então, sei lá, vai ficar fechado. Mas, não, ele tem que conhecer o mundo. E não tem jeito, porque as crianças estão abrindo os olhos. É impossível evitar. A não ser que fica no retardado mental. Ele vai abrir os olhos para o mundo. Ele vai enxergar o mundo, ele vai olhar para as coisas, ele vai... A criança é assim, a criança é curiosa. Os neurônios estão ali fabricando milhões por segundo. Não pode impedir isso. Então ele vai conhecer mesmo. Então a questão é como ele vai conhecer. Guiá-lo para que ele conheça bem. Para que ele tenha condição de combater. Se por acaso ele desviar o olhar para um outdoor daqueles, ele não. Isso não é bom. Então ele desvia. Acabou. Não precisa logo a mãe fazer botar a viseira ali. Não é isso. Ele vai ter que ir, vez ou outra, ele vai desviar e depois ele vai combater. Ele tem que ter a força para combater. Isso é claro. Você vai criar as condições. Você não vai botar a graça de Deus nele. Você não vai botar a virtude da fortaleza nele. Você vai criar as condições. E criando as condições, atenção, pode ser que ele não corresponda, viu? Isso também está dentro da... Nenhuma sessão de palestras, nenhum esforço vai garantir que seus filhos não vão ter quedas. Infelizmente é assim, né? É o combate. Hã? Nossa, eu tenho que já mais ver, 16 e 10 anos. Então, o que eu posso observar? Que esses meninos de hoje, o negócio é muito na mente deles. São crianças mais inteligentes, se eu posso assim dizer, do que no passado, que a ingenuidade era mais... Entendeu? Hoje o negócio é bem intelectual mesmo na cabeça. Mas não, atenção, na minha opinião, elas têm mais informação, Sim. Mas a profundidade me parece muito menor. Correto? É isso. Então essas crianças se tornam esses adultos que chegam às vezes e você fala uma coisa e eles sabem. Eles falam uma coisa e dão uma informação. Fala uma coisa, rapaz, você sabe de coisa, mas aquilo não está arrumado. Certo? Às vezes ele não tem uma espinha dorsal de conhecimentos. E para fazer essa espinha dorsal de conhecimentos, é lento. Ele pode parecer bobinho no começo, mas ele está sendo formado mais do que aquele que está cheio de informação, sabe qualquer coisa, sabe, sei lá, quantos aviões a Força Aérea Brasileira tem, sabe quantas coisas, sabe... Mas aquilo não tem uma espinha dorsal. São coisas discrepantes, são coisas dispersas. Então a criança tem muito isso hoje. Não é firmeza intelectual, não. Não tem, não. Elas são dispersas, certo? É uma aparência de fortaleza. No fundo, é uma fraqueza intelectual. Então, depois, é preciso ter tato, porque o mundo em si não é mau. Segundo, porque as crianças estão abrindo os olhos. Terceiro, é preciso ter sempre em mente a finalidade. A finalidade. Explicar para a criança, com o tempo, quando ela crescer, a finalidade da vida aqui. Fazer ter a perspectiva da eternidade. Se diz que na Idade Média os homens viam tudo sub specie eternitatis, sobre a perspectiva, sobre o olhar da eternidade. E isso exige justamente conhecimento da parte de vocês, da parte dos pais, e a procurar o entendimento da orientação do clero, né? Dos padres, etc. Esses aqui têm mais consideração por essas coisas, então vocês vão ter que absorver isso e transmitir para os seus filhos. Essa visão da eternidade que vai fazer justamente hierarquizar as coisas. Porque o que é que acontece? Quando um menino vê um brinquedo, o último brinquedo eletrônico que apareceu, que seus colegas têm e ele não tem, bom, se ele está na escola da tradição, ele está livre disso. Mas ele sempre tem amizade com parentes e tem tal brinquedo. Aquilo ali é a felicidade para ele, é o céu para ele. Quando ele vai crescendo, ele vê um carrão daqueles que as famílias aqui em geral não têm. Primeiro porque não tem dinheiro, e segundo porque não vai botar um carrão desse nessas estradas. Então ele acha lindo aquilo e parece que é o céu dele aquilo ali. Que coisa extraordinária. Um carro importado. Quando a senhora vai ganhar dinheiro para a gente poder comprar uma televisão? É isso. A gente não tem porque não
é a valorização das coisas. E quando ele se tornar adolescente, ficar maior e ver uma mocinha bonita que ele vai ser, ele vai agradar a ele, ele vai se apaixonar e vai parecer que a felicidade toda está naquela moça. Entende? Por quê? O que é que falta nisso? A gradação das coisas. Se ele olhar isso sob a perspectiva da eternidade, então ele saberá hierarquizar aquilo. Está bem, é útil, tal e tal bem. Está certo, numa determinada idade eu vou, se eu tenho vocação para o matrimônio, eu vou escolher uma moça, mas eu vou raciocinar, não vou olhar só se ela é bonita, vou olhar isso, aquilo, porque ele tem um critério melhor formado. E esse critério vai ter que ser formado desde o começo. E são vocês, o pai e a mãe unidos, sobretudo o pai, que vão ajudar isso. Então, depois, ensiná-los a se controlar. Isso eu já falei algo assim. Eles vão ter que desenvolver esse controle. Vocês vão dar condições. Mas também não confiar ingenuamente. Não dar-lhes autonomia gradualmente. Não deixar... É aquela coisa que é do mundo, né? Você é um... Se fizer qualquer coisa em você até 17 anos e 364 dias, você é uma criança ainda. Você é de menor, né? Então, se alguém tiver... É a questão da pedofilia, né? Acho que até 17 anos ainda é pedofilia. Se tiver um problema desse aí, contra a castidade, com uma pessoa de 17 anos e 364 dias, crime! O mais abominável da face da Terra. Mas se passou de 18, pronto, sai por aí. Entende o farisaísmo da coisa, né? Então, ele tem que ter uma autonomia gradativa. Então, aos poucos, ele vai crescendo, ele pode sair sozinho quando ele tiver tal idade, ele já pode fazer gradativamente, vai ter que soltar, não pode mandar aquela gaiola de qualquer fechada, e não porque o mundo está terrível, e porque meu filho é um sem juízo, não sei o quê, não. Não invente isso. E veja aí o critério dos pais, que eles têm mais moderação para essas coisas em geral, tá bom? Então, eis aí, o horário já está adiantado, como dizem os franceses, bom courage. Quer dizer, bom, se esforçam, porque não está excluído as quedas, mas atenção, se houver quedas, pode haver, porque são seres livres. Eu conheço casos, já ouvi falar, moças na tradição, escola da tradição, desde o berço, tado, chega a idade, foge com o maometano. Pode ocorrer. Então, não está excluído que seu filho apareça aí, daqui a pouco, quando ele... puxar um pouquinho a camisa. O que é isso? Uma tatuagem. Desastre. Parece que acabou todo mundo. Não, ele cometeu um pecado, fez uma coisa errada, mas, veja bem, se eles tiverem boa formação, mesmo que eles caiam, eles poderão mais facilmente voltar. Porque essa formação que vocês derem a eles não vai sair mais. Isso eu garanto. Isso eu garanto. Se vão cair ou não, depende da vontade livre deles. Aí ninguém pode garantir. Até Deus respeita a liberdade deles. Mas a formação que eles tiverem não vai sair. E por isso, quando eles apanharem da vida, porque vão apanhar, se eles se desviarem, eles poderão mais facilmente voltar-se. A bússola vai voltar para o norte. Aquilo que eles aprenderam antes. Enquanto que essa pobre juventude aí, quando eles apanham da vida, eles se desesperam porque eles não têm nada.